diversas Copas acontecendo nesse momento. Há uma Copa nas mídias, uma Copa na cabeça dos políticos que fazem oposição a Dilma, mas há uma Copa nas ruas, nos bairros, no dia a dia das pessoas. Aqui em Natal, as rocas estão todas enfeitadas, Zona Norte, Bom Pastor, a 2 de novembro está linda, toda de vermelho e amarelo. Isso significa uma energia positiva, isso significa mobilização social, sem necessariamente ser uma mobilização no sentido da política, mas no sentido da vida, da ideia de que as pessoas são felizes e o esporte congrega cada um de nós.